Mas o time de é tu, Jonathan. Ah, é. Escolhe o chicken, escolhe o chicken. Pode ser o Ross também. Escolhe o Ross, escolhe o Ross. Ah, só tem esses dois? Poxa. É. Ei, não, mas se eu sou o É, que a teammate gente não e liberou. tem o chicken Eu e não o achei. Ross ali, quem é tu, Diego? Acho que a gente libera ele só jogando, tá ligado? Bora entrar na fazenda. Ah, eu achei que era um botão pra dançar, o cara dança sozinho, ó. Sai, Ué, como filha assim? da mãe. Pera Sai, aí, desgraçado. Tipo, leviado. Ah, E foda-se aí? moeda. Tem moeda nessa. Caralho, daqui foi que tu botou isso aí. O maluco botou o negócio. Não. Não! Eu me matei. Nossa, Não, mas também é fácil ganhar isso aí, né? Aí tá eu morto ali. eu tô sabendo controlar. Morreu. Ah, Eu não sei controlar morreu. esse bicho. Ai, caralho. Morra logo. Ei, tem tempo aqui? Não sei. Morreu. Incrível. Ah, Não, tem que trocar esse botão. ah, tá jogando o controle, né? Não, agora eu me estressei com o controle, não tava indo. Eu tô com trocar. Ah, moleque. O engraçado não vai sei onde trocar é que mesmo o veio. controle no meio do jogo. Eu vou. Mas não tem aqui. Eu vou é Maria de vó. Ei, vai acabar, Isaac, vai acabar. Oh, gente, não tem não. Estão jogando Terraria, velho. Como é que muda? Não, era pra ter colocado a égua. Pra que esse tem nessa porra? Pra que gira? Morreu, Eu matei! otário. Morri também. Pra minha própria armadilha. Não, mas eu também mudei o do Terraria, menino. Não aguentei não, do Terraria não. Otário. Ah, puta, eu vou tirar essa porra aqui, não faz sentido nenhum. Como é que tira? Como é que tira? É como Uma bomba. bomba. Ah, É? não, macho. Agora eu duvido Agora não voltar. sei como voltar! Caiu já era aí, caiu já era. Caiu, já era. Essa onde? Oferecimento Funerária Vida. Ih, isso aqui. Toma. Nossa, quer saber? Aí, ó. Tá me enchendo de bosta, não vai dar pra sair daqui a um tempo. Ah, ó, melhorei a situação da nossa vida aí, ó. Ó, ó, ó. Ah, moleque. Se não fosse por mim, se não fosse por mim, oh meu Deus. Muito fácil. Se não fosse por mim, ah, vou até dificultar um pouquinho que tá muito fácil. Ó. Não, Isaac, aí tu facilitou pra porra. E agora, como é que eu vou sair daqui? Eita, cara, o que que eu fui fazer? Eita, Isaac inteligente do cara. Ih, Isaac me ajudou agora. Me ajudou, viu? Ah, não. Muito fácil. Muito fácil. Sem ponto. Still easy. Isso aqui. Joga. Quero ver. Oxi. Quero ver agora, sai fora. Porra, pior que eu botei pra mim, né? Que foi eu que usei aquilo ali. Ninguém usou aquela voz, fui eu. Oh, muito fácil, muito fácil. Meu Deus. Morre, Isaac, morre, morre. Não. Morre, Zay, morre. É que eu ia ganhar ponto se ele morrer. Passei Ai. reto. Ah, é? Tá muito fácil, tá muito fácil. Vamos ver agora o que é fácil agora. Ei, duvida agora. Ó, fácil. Pô, ninguém pegou Oxi, a planta, velho. fácil. Como é que gira? No controle não tem, não.
Só bota. E bota lá ele. Ai, meu Deus. Mas é um velho, otário como mesmo. que gira? Oxi! O cara entrou numa fase secreta aqui. É mesmo, dá pra passar aqui. Ah, dá dano. Ai, quase. Nossa, cara. Não dá pra passar por aqui, não? Poxa, como é que eu... Não, Ah, é aí, ó. impossível, tenta aí. Não. Eu cliquei. Não! Clicando. Que horror! Não. Ah, mas... Oxi! Eu ganhei por quê? Porque Será que eu foi ganhei por matar alguém? Velho, sempre Foi pega pra mais matar rápido mais que ele. Ah, porque não consigo girar. Ó, gira, no mano? teclado é no Q não é que gira. Agora aí no... Não é nos gatilhos, não? Não, que no gatilho, alguns gatilhos não. Pô, Isaac girou. Meu, eu tô no mouse. Pega no teclado. Eu girei no mouse. Como eu fui burro, Nossa, eu sério, não botei aquela voz e eu me treinei. matei. Ih, velho. Isaac tá tentando ir pelo mais difícil, eu acho. O quê? Eu ia me abaixar, A velho, minha mas- flecha matou os três, mano. Nossa, Isso aí é pra tirar alguma coisa, viu? Não, tá perfeito. Eu não sei como é que gira. Eita, eu saí do jogo. Bota a mão pra lá, Isaac. Não vai dar pra sair não, macho. E agora? Agora tá fácil, seu desgraçado. Tá fácil. Ai, ai. Tem que ser no hidrante. Vai ter que ser no hidrante. Se passar, passou. Ah. Agora tem que vir uma bomba, rezar pra vir uma bomba. Aí. Aqui é o inverno. Não, não, aqui é de boa, aqui é de boa. Ô, véi. Ai, ai. Oxi, Eu não consegui acertou. agachar. Ele quicou. Caralho, ele vai passar Nossa, o morto. Ele passou. Ele quase passou o morto. Oxi, 2 rodadas, o Diego vai ganhar. Ah, não botou tempo. Oxente, Oxi, cadê o canto da ganância? Vai ser aqui. O Gandagan. Não, aí vai deixar fácil. eu tô tentando pensar em uma ideia aqui. Caralho, Nossa Zé, o que tu Senhora. fez aí, mano? Foi de Ah. Oh, meu Deus. Como é que eu volto agora? Tô preso. Tô preso pra sempre. Eu subi lá pra cima. Não! Não, calma. Espera. Ah, toma. Nossa. Morri. Foda. Tá fácil, é? Tá fácil. Tá, Diga velho. velho. Cadê eu? Não consigo mexer. Tá mexendo. Diego pra mim é o mais lagado que tem. O Pra mim boneco também, dele ele tá todo lagando pra transporta. porra. Não, Fora da aí. caixa. quebrou. Não funciona mais. Eu vou tirar o quê? O que isso aqui faz? Ah, uma plataforma que sobe e desce. Isso é engraçado, viu? Essa bomba de bosta não serve pra nada, só pra atrapalhar o cara. Ai, meu Deus! Ah, não. Não! Não! Se você volta nem movendo. Eita. Ele vai. Vai. Caraca. Eu mesmo me matei. Olha que cano. Ai, que cano. Nem faz sentido, ovelha nem tá no nome do jogo.
Deixa ele fazer um sinal do narcisismo ali. Narciso? Isso não é Narciso? Oxi. Pô, eu só queria mudar, velho. Eu tô no teclado agora, meu controle falhou. Isso aqui, toma. Faz o L, tropinha. Não, não pode ser muito aí não, senão... Aí não diz faz aí, o ai, L. coloca essa porra. Não, não pode ser aí não. Eita porra, fudeu. Faz Cai o ali L. embaixo, não volta nem fudendo. Eu só me joguei. Não, não é possível que vocês não passar, eu vou perder. Ah, Não nada. pior, né? Eu não prestei atenção. Se cair ali embaixo já era. Essa foi a fase que o Jonathan gravou. Foi? Vou fazer. Por que eu peguei uma Ó, vou bomba, fazer. homem? Vai, não fixa. Na época que eu gravei, tava lagando com a porra. Não dá pra passar, não. É impossível. A gente esperou a morte. Os caras estão dificultando uma passagem que a gente nem chegou lá, velho. Vai, pra facilitar aqui, ó. Não! Não. Deixa que vai, viu? Quase. Não! Não, cara! Ele conseguiu, velho. Ele conseguiu. Eu não Ele pegou a consigo, moeda. acho que eu Ele pegou a moeda, velho. Caraca, como, bicho? Foi no limite, no limite. Tá usando hack. É. Oxi, eu e tu pegando mesmo? Oxi! A gente bugou. Esse aqui. Ele. Mano, Tu ainda botou no Agora lugar quero ver errado. passar por aquele buraco. A eu flecha vou no lugar errado ainda, eu vou no lugar errado. A flecha vai ficar batendo na parede. Ah, não, ainda fica batendo no Passa, bicho. Isaac, passa. Não. Isaac não era o Diego. Ei, ele pegou o jeito. Ah, venceu, desgraçado. Ai, vou estourar o bagulho lá, tá ligado? Não sei onde Pra botar quê? isso. Tá deixando mais fácil. O cara tá com... O cara preso lá embaixo. Eu peguei a moeda, velho. Não! Cara, tinha uma moeda ali. Eu botei. Ele que botou. Pra quem fosse corajoso. Calma aí, tá me pegar. Ó, a gente pegou mesmo, de novo. Xê, verdade. A gente bugou o bagulho. Vou montar uma fase aqui assim. Aí ficou fácil demais. Ai! É, tá bem facinho o Diego ali. Oxi, Volte de novo. Volte de novo. Hã? Aqui, ó. Quem é? Eita porra! vocês vão passar por onde é pra passar. Ah, Eita, filho cara. do céu. Acho que não dá não pra subir ali, viu? Então. Ah, não, homem. Eu pulo. Ei, meu caralho.
Não! O cara foi pegar a moeda. O cara Eu tá vou pegar essa segurando moeda. queimado. Nossa! Nossa! Ai, Com meu soco, com Deus. soco, com soco. Não, Felipe, fuck! O cara conseguiu chegar lá. Pela primeira vez eu consegui passar, mano. Você ia fazer um monte de ponta, aliás. Certificado dessa vez. Não, véi. Não. Aí se fudeu, velho. Caraca. Socorro. Consegui. Olha o tiro. Não na boca aí, ó. Ah, cara, olha o que os caras Aí, botaram mano. aqui. Era agora, mano. Vamos ver o que eu faço aqui. Ah! Foi cheio. jogo. Eu vou pegar essa moeda pra sempre. Eita, cara. Daí, O bom é que tem uma moeda ali Ai, não embaixo vai. também, do outro lado. Tipo assim, é impossível pegar aquela. Se pegar aquela já era, tu fazer conta. não dá tempo, o bicho não vai na hora. Não dá tempo não. Eu tenho que bolar outro plano antes que essa bola me acerte, não. Aí, ó, tem que ir aí, ó. Nesse lugar aí. Eita, toma. Duas rodadas. Vai facilitar muito aqui. Não. Não, não. Não. Nossa! Levou só um no zóio. Ai, que susto. Que isso? Eu tô de flecha. Ah, mano. Cara, última rodada. Se eu não ganhar agora, eu não ganho mais não. Não! Não. Tão desgraçado, viu? É. Otário. Valeu! Não tem como passar, velho. Não, Caralho, o gente. Beck atravessou a água. Não, acho que eu morri ali, bicho. Isso. Esse jogo não só vai passar. Quem botou esse drante aí vai se Como que passa lascar, viu? isso, velho? Quem Como é que botou esse passa drante nisso? aí. Esse drante aí foi o que acabou com todo mundo. Ixi, Maria. Caiu no conto do vigário ali. Do vigário. Do vigário. Ah.
O próximo vai ser diferente, no próximo eu ganho. Se fuda. Vai se fuder. Só o Ultimate. Oxi, cadê o resto do nível? Só tem 2 desbloqueados, que diabo é isso? E aí? Só tem Vamos 2 comprar, não? níveis, cara. Créditos. Que isso? Ah, não. Gente, tá Sim, não tem como liberar outro modo não? Como é que funciona essa porra? Jogando. Carregar nível. É Oxi. com mouse. É com mouse, bicho burro. Eu tô usando o mouse. Clica com mouse. Não é Não tô muito burro. clicando. Inserir o código do nível. Pera, será que tem que inserir isso aqui pra poder ganhar nível a mais? Será que é na internet? Nível, Código ultimate. do nível. Tem uma interrogação aqui. Por isso que eu tava Nossa, querendo então entrar vai aí. R, Shift, R, E, o quê? Enquanto isso eu vou R, ajeitar R, aqui. Shift, R, R, E. R, R, Shift, Shift. Não, pera aqui. R, R. R, R, Shift, Shift.